Nossa, nem ferrando. Leris, cara. Nice. Esse trigem, mano. Que porra é essa? DBD? Ah, ninguém passou, mano. Vou na Yuri mesmo, então. Ela deve ter pego o gen de volta. Ela não pegou o gen. Galera, vocês não vão esconder corrupt de novo, não, né, velho? Galera, cadê vocês, mano? Ah, mano, a Laura, ela tá ligada já com o irmão dela, mano. É o irmão dela? Esqueci o que o Myers é dela. Oi. Você tá tentando aplicar a minha tech em mim mesmo, velho? Que ousadia, cara. Eu que faço isso, meu mano. Eu que ataco os Myers, velho. As ideias, cara. Ainda tomei o gen, mano. Os caras conseguiu poupar, velho. Cara, eu tô amando esse buff que teve no Scourge, mano. Que mesmo com o cara gritando e travando. Toma. Ele continua regredindo. Tinha ninguém, gente. Ou soltaram. Ah. Vai acabar o Tier 3. Nossa, mano, eu consegui 3 down no Tier 3, mano. Duração? É, o verdinho. É que o... tem dois de duração, né? O roxo e o... Não, tem três, na real, mas o roxo e o verde. Mas o verde é melhor que o roxo. Mano, os caras não estão fazendo gen? O Ario Guys doing. Eu acompanho o God of War por ele também. Nossa, eu fico vendo as gameplays de Elden Ring e God of War, eu fico na brisa só, mano. Eu gosto, esse tipo de jogo eu gosto só de assistir, velho. Eu gosto de ver as pessoas sofrendo jogando ele, mas eu não gosto de jogar, não. Um cara pro save. Eu não consigo. Ué, você não vai salvar o mano? O guy grindando 4G nos mano. Fala do Maicão. Nossa, estoquei. Mas o importante é que eu tô grindando 25 GM. Vou tunelar, Yui. Nela, Yui, vou fingir que vou por dentro. 1, 2, 3, 4, 5. Ah! I got you, mami. Não tem DS, né, mano? Eu tô sentindo o seu DS. Ela já tá andando pra dar o DS já, mano. O DS. Sabia, cara. Ai, é muito fácil ler, velho. Leituras avançadas de DBD, mano. Foi na pontinha da faca. Eu sabia do DH, mas eu tinha que bater, mano. Não tinha escolha. Se eu não bato, ela chega na parede. Nossa, mid um vault foda. Sujei 99, tá 40 já. Salve. Ah, tem bom totem, velho. Então vocês são os tryhard. Nemesis? Puta merda, velho. Toda vez que eu vou de Nemesis em live, eu pego a Eternal. Nossa, mano, a Feng estocou. Estoquei. É, já tira a mão já, Lauren. Não é hoje que vocês popam meu gen, velho. Nossa, tem palete forte aqui no set. Sim, o demo não tá mais no... Ah, ela já abriu, mano. Ah, ela tava esperando já. Pode pá. Tentar achar o cubo. Ah, eles nasceram tudo ali? Pera. Caralho, o pai é muito bom, né, mano?
O cubo vai nascer no jardim agora. Ele pegou? É, achei. Sabia que tava aqui, mano. Agora eu comito o cubo para o jogo. O cubo vai nascer na escada lá de novo. Ela não consegue fazer o cubo por causa das correntes do jogo. Cara, e mais um cubo, mano. Pera. De corrente aqui. Ela deu DH no Mending. Ah, na verdade, dá pra fazer isso, né? Só não funciona. Nice. Peguei mais um. Nossa, eu parei mais um cubo, velho. Que fita. Não sei de onde o Dwight pegou o cubo. Taquei muito cedo a corrente. Quero acabar logo, não quero cair. Não quero que minha Steam caia, no caso. Tinha os dois cubos, dois primeiros cubos e parei dois cubos, mano. Só tinha nada que os caras pudessem fazer. Qual a chance, né, velho? O cara tá no portão? Nossa, irmão, stealth no portão. Stealth no portão, stealth no portão. Ó, o heartbeat, hein? Isso, perfeito, fica aí. Não passa aqui? Não vai dropar, mano. As últimas partidas que eu joguei de Hunter, eles caíram em mapa bom. Mapa bom que eu digo mapa aberto, né? Droga. Um tubo na frente. Cara tá abençoando o mesmo totem, mano. Vamos decar ou no totem? Vamos decar, velho. O cara abençoa o totem feliz dele. Ah, porra, um David King Recolor de Sprint. Meu mano? Nossa, se eu não flico no último segundo, mano. Eu errava. Eu achei que ele ia subir a escada. Tem rushers. Yui? Eu taquei no predict, mano.
A Yui claramente não tá. Desce. Guardo o DH pra depois, desce perfeitamente. Pixels. Sprint foda. Puxa. Essa aí é xarope, velho. Armário maldito. Você viu, mano? O Dwight, exato, ele sprintou pra longe e voltou, mano. Tentar achar... Oh, tinha um cara aqui, mano. Nossa, nossa, Darkness Review, muito foda, mano. DK sem entender nada, mano. Onde? Passa um machado aqui. Meu Deus. A Nung Volup tentou sair pra pegar a Hash, mano. Uma ótima opção pra ela. Pô, vou ficar aqui no loop, velho. Vamos ver quanto tempo eu aguento. Quando ela pulou aqui e eu errei o machado, ela devia só ter dado W pra cá, mano.